Degradê é a transição de tonalidades. Podemos controlar com a água a intensidade das cores, do escuro para o claro ou do claro para o tom mais escuro. Por exemplo, quanto mais água adicionamos, mais clara a cor fica. Quanto menor a quantidade de água, mais concentrado é o pigmento. Esse exercício ajuda a se familiarizar melhor com a técnica em aquarela e a ganhar controle.